Menor, como é que tu tá me escutando? Ei, parceiro, como é que tu tá me escutando aí? Eu não Como sei é que tu tá me como. escutando, pô? Tá assistindo aqui uma sala. Ouvido, pô. Tá Tu tá escutando assistindo o quê? Não, você que tá assistindo por aqui da tua mãe. Tu tá escutando o quê? Tua voz, viado. Eu tô numa sala personalizada aqui. De qual guilda? O NS. Ah, pode crer. Às vezes buga, mano. Pois é. Tô numa sala personalizada aqui também. Tô telando aqui dois caras. Nada. Não dá, mano. É, cara, vai deixar, mano, pra Servidor pistolinha, tá uma merda. cara. Tá mesmo, velho. Tô no Discord. Fala Ai, tu, mano. dois... Ele disse que aí 12 rodadas pra tu, Corano. O que que tu acha? Ai, tesudo! 1.100, meu parceiro! Conhece a guilda golpistas? Conhece? Conheço, pô. Eu ouvi falar. Eita, 150, Rússia. GPS. Não, não, não. O like de outra, jogo. Não.